Não tem palavras para dizer o amor que eu sinto por você, eu tentei. Tati, hoje eu fiz uma prece a Deus agradecendo por tudo que você é e tem sido em minha vida. O dia de hoje é um dia feliz, merecedor de grande comemoração. Me sinto feliz e realizada porque você me mostrou porque você está em todas as minhas conquistas, as minhas vitórias, você sempre está ao meu lado. Porque você é a minha vida, você é a minha tudo na minha vida. Ter uma filha assim como você, amiga e compreensiva, as coisas tornam bem mais fáceis. Expressar o carinho que sinto por você não tem palavras, porque a importância é você existir na minha vida. Você é a minha riqueza, meu sonho que você sempre quis, você sabe disso. É muito bom dizer, eu tenho muito